Fala galera do canal Clash War! Aqui dentro do carro, tô até lembrando do início do canal, que eu gravava os vídeos narrando dentro do carro com meu celular pra partida sair com áudio de qualidade. E nessa época o game era Clash of Clans. Se você acompanha o canal já há bastante tempo, apoia com seu like. E se você for novo, tá me vendo agora pela primeira vez, me dá uma chance e se inscreve. Porque hoje, rapaziada, tamo aqui no Mustangão e ó, vamos fazer barulho, tropa. Segura, segura o brabo. Vou buscar uma inscrita na casa dela de Mustang e vou presentear ela com a quantidade máxima de dimas no Free Fire. E também vou presentear ela com o item mais raro do jogo. Que item é esse? Vocês sabem? Pega pipoca e vem, bebê. Você ficaria feliz do Clash War indo na sua casa te buscar pra te dar calça angelical, pra te dar presentes a milhão, 5.600 dimas? É claro. Se ficaria feliz, apoia com like, hein, bebê? Tamo chegando aí na casa dela, é vapo, tamo junto. Mustangão é off-road, tropa. Não dá. Tá preparada? Deixa eu abrir, acho que tá fechado. Ela joga bem, Charles? Joga. Te amassa? Claro. E aí? Oi. Beleza? Beleza. Tá preparada para gravar? Tamo, né? É isso aí. Tchau. Meu Deus, nunca andei de Mustang. É, o bagulho é louco. É legal o Mustang? É, muito. Bate aqui de novo, ó. Já manda um salve pra galera. Salve. Vou dar uma acelerada aí pra te ver como Deus. É, ó. Daqui a pouco a gente volta, rapaziada. Duas horas depois de muita enrolação. E se você não dá-lhe, dá licença. Nossa, ela é muito estranha me ver. Tá preparada? Tá, eu tenho que fazer o quê? É... Não, nada. Nada, né? Fala, galera! Cheguei aqui com a Júlia e estamos agora preparados para gemação. Tens quantos anos, Júlia? Fala pra galera. 11. Tem 11 anos. Sim. E joga Free Fire já há quanto tempo? Ai, já faz um ano, dois anos, por aí. O tempo passa muito rápido. E uma coisa que eu quero saber, tu joga melhor que a tua irmã ou ela joga melhor que tu? Aí eu já não sei, hein? Olha, eu acho que eu sou um pouquinho melhor. Então vamos lá, né? Vamos fazer o seguinte, rapaziada. Colocar uma meta de likes pra esse vídeo de 30 mil likes. Se tiver 30 mil likes, eu vou trazer a Júlia e a irmã dela para um X1 de irmãs. Vai ser top, hein? Deixe muito like. É nóis. Tá nervosa? Um pouquinho a pessoa sempre dá, né? É, um pouco. Tá bom. Pelo menos não é muito nervosa. É. Vamos fazer o seguinte, eu vou colocar todos os códigos raros que eu tenho na conta. E galera, a Júlia me comentou aqui que a conta é dela e da irmã dela. Então, quem vai acabar ganhando esses presentes são as duas, né? Porque as duas usam a conta. Mas tu não pensa em criar uma conta só pra ti? Penso, sim, bastante. Só que daí, né? Como que a minha irmã tá com o meu celular, ele... Aí dificulta um pouco. É, aí dificulta um pouco, mas pensa sim. É isso aí, deixando a conta bem rara só agora nesse comecinho aqui, ó. Só nesse comecinho. Eu tenho uma curiosidade de saber, e eu acho que a galera que acompanha o canal também tem. A gente queria saber qual é o teu item favorito no Free Fire. Então, assim, eu gosto bastante da calça angelical. Nossa, novidade, né? Quero uma novidade. Todo mundo gosta da calça angelical. Ó, a gente já consegue ver que ela tá usando a calça angelical feminina. Será que veio a calça angelical aqui pro correio? Não sei. Talvez tenha vindo, né? Olha só a quantidade de presentes que... Deixa eu ver aqui. Eita, já ganhou o conjunto angelical. Vamos coletar tudo. Coletar tudo de uma só vez. Ganhou as armas da incubadora completa, que eu acho que é a M4. Eu acho não, tenho certeza. Também liberamos aqui, ó, o passe de batalha, que é da Alice no País das Maravilhas, que é muito legal. A skin feminina aqui do coelho, do Alice do País das Maravilhas. E a calça angelical. O sonho de muitos jogadores do Free Fire, né? Sim. Porque a calça, ela acaba chamando assim, ah, o jogador joga bem, não joga bem. Só olhando pra calça, a galera já fica em choque. É. Tá usando a calça, pensa, ai, pro player.
Nossa, é muito boa. É muito boa. E agora vamos colocar um personagem aqui masculino. Ah, não tem Zoloc nem Cristiano Ronaldo, quem né? Quem precisa de milagres? Não. Vamos colocar aqui, ó, a quantidade máxima de diamantes. Meu Deus. Que é 5.600. E a Júlia vai poder gastar como ela bem entender. Quem não gosta de gastar, né? É, né? Quem não gosta? Gastar é uma sensação muito boa. Sim. Pagamento muito. Concluído. Vamos lá, vamos ver se passou, né? Porque às vezes o meu cartão banco bloqueia, que é que bagulho é louco, ó. 5.600 dimas. O teu pet fica doidão com o dima, ó. Pelo que eu vi, que eu acho que a tua conta precisa, é o Alok e o Cristiano Ronaldo. Quem precisa de milagre? Porque são dois personagens que são... Que você sabe, pode ser. É, tu sabe qual é a habilidade do Cristiano Ronaldo? Não. É quando ele faz aquela bola e se protege. Tu já jogou contra alguém? Ah, já! Aí eu vejo as pessoas usando. É. Sim. Seja o melhor. Aí tu consegue entrar dentro daquela bola e não leva dano. Nossa, que legal. E a do Alok? A habilidade do Alok, tu sabe qual é? A do Alok é aquele negócio que tem ao redor, né? Que ajuda a... Que vai melhorando o HP. Isso. Tá sentindo a energia? É isso. Então agora tu tem o Cristiano Ronaldo e o Alok. Vamos usar o Alok, que é brasileiro, né? E vamos equipar o Alok com nossos itens que a gente liberou. Vai ser o Alok com o conjunto angelical completo. Conjunto raro, raríssimo. E é isso. É, tem alguma coisa na loja que tu... Ó, oh, a tua conta é antiga, cara. Tem o boné de 10 milhões do Facebook. Vamos mostrar os itens que a conta da Júlia e da irmã dela. A irmã dela tem 19 anos. E, ó, oh, tem o bolo de aniversário de 2 anos de Free Fire. Isso significa que ela joga, no mínimo, desde 2018, mais Sim. ou menos. A tua irmã começou a jogar primeiro que tu? Não, acho que fui eu. Ah, então tu que apresentou esse vício Sim. para ela. Sim. Ó, essa skin eu acho muito legal também. Vocês pegaram, acho que na Sorte Royale, né? É uma conta que tem poucos itens, mas tem alguns itens que são considerados raros, galera. Ó, esses itens que acabam vindo como presente do Free Fire, nunca mais voltam e acabam deixando a conta extremamente rara. Essa parte aqui é uma das partes minhas favoritas. Quem acompanha o canal já há bastante tempo sabe. Qual é a skin que tu mais curte que tu tem aqui? Olha, assim, eu gosto bastante de masculina, assim. Ah, tu não gosta de usar tanto as masculinas? É, não é muito meu forte, sabe? Mas agora com a calça angelical... Não, agora só vou usar masculino, né? Tamo junto. Mostrando os itens que a Júlia tem. Então, como ela gosta de usar a skin feminina, vamos colocar um personagem feminino, usar a Kelly. E eu acho que essa é a combinação de skin que tu mais gosta, né? É muito bonitinho, gostei bastante. Mostrando aqui os itens femininos que a Júlia tem. Vamos ver os conjuntos, que eu acabei não vendo os conjuntos, galera. É uma conta bem antiga, uma conta rara, com alguns itens raros. E, oh, caramba, tem a Panda! Nossa, muito show. Essa pandinha aqui foi uma das primeiras sortes royale que a Garena criou. Caramba, é muito, muito antiga. Vamos abrir aqui a loja. Mas antes vamos coletar os dimas de recarga acumulativa, ó. É isso, deixando a conta baixada, cheia dos dimas. E vamos abrir aqui a loja. Tem alguma coisa na loja que chamou tua atenção no Free Fire ultimamente? Ai... Então, essa skin feminina então, aqui. Eu, tipo, eu acho muito bonita essas skins femininas, sabe? Muito bonitas. E eu amei essa daí. É muito perfeita. Muito, muito, muito. Tu gostou dessa? Aham. Uh-huh. Caramba, a Tati adorou essa também. Ela adorou essa também. Então muito a primeira linda. Skin que tu quer tentar pegar é essa. Ou também tem essa daqui, ó. Essas daqui são as femininas, ó. Da sorte da incubadora. Ai, são muito bonitas também, mas acho que eu prefiro a outra. É? Pegar primeiro. Então tá, vamos lá. O melhor de tudo de girar aqui na Sorte Royale é porque a gente pode ganhar um cubo. E eu vou te falar, faz muito tempo que eu não vejo alguém ganhando cubo. É muito raro. E o cubo, tu pode trocar por todas essas skins aqui, ó. Na troca de cubo. Vamos lá, vamos pro que interessa. Cada giro 800 dimas. Vamos girar e eu espero que venha, né? É, tomara que venha. Eu espero muito que venha. Vou clicar aqui pra ir mais rápido o giro. O teu luck tá muito baixo, tá em 16. Quanto mais baixo, mais raro é. Pela minha experiência de gastador de dimas, quando a gente abre a caixa e ela vem roxa, significa que não vem a skin.
essa sorte royale é uma coisa que deixa a gente um pouco frustrado, porque às vezes acaba não vindo o que a gente quer. Tem só mais 2 giros. Não, meu Deus. Por favor, gato. Ai, vem laranja. Eu não acredito, mano. Não. Caramba! Nossa, tu teve muita sorte. Meu Deus, que top. Eu sempre queria ela. Tu teve muita sorte porque tava com o look muito baixo e eu acreditava que não ia vir. Mas que bom que veio. Sim. Sobrou agora 900 dimas. E essa escolha royale aqui é um evento especial que vai acabar em 4 dias e tem muitas skins legais aqui. Quer tentar gastar os últimos dimas aqui? Ou tu prefere outras skins? Também a gente pode abrir a loja, né? Que aqui, ó, a loja. Tem mais coisas legais aqui na loja que tu pode tentar pegar, ó. Também tem o Dino. Some people are prisoners. Some people. Pensa com sabedoria, porque temos apenas 900 dimas. Some people are prisoners of their own. Ó, vamos ver aqui, ó. Também tem aqui, ó, o gelo do Angelical, que é um evento. Também tem aqui algumas caixas de pet. Pensa o que a tua irmã preferiria agora, né? É, que né? Que agora a conta é da Medusa, né? É. Isso que a irmã é legal, né? Traz a conta da irmã pra ser gemada. É, tem que ser muito... Mas tu usa a conta dela também, então? É, sim. Então é de vocês. Ah, né? Então, agora, né? Vai ser um pouquinho difícil, assim, escolher... Ó, esse evento aqui da Páscoa também tá rolando. Pop também. Ou tu prefere deixar esses dimas aqui pra gastar depois? Olha, assim... Vamos gastar tudo agora, né? Tu que sabe. Se tu preferir guardar, ó, mas tem que escolher alguma coisa que tu goste, né? Que a loja é assim, sim. A loja é assim, tem muita opção. É, tem muita e a pessoa não sabe qual que quer. Deixa aí nos comentários, galera, o que que vocês fariam com 5.600 dimas que a gente quer saber. Ai, tô mostrando aqui as caixas Deus. Que tem pra abrir, né? Eu vou mostrando e tu vai vendo, ó. Vamos continuando aqui, ó. Uma coisa que eu acho que eu não tenho é o gelo. Tu queria uma skin de gelo. É, porque eu acho que eu não tenho nenhuma. É, então o gelo angelical pode ter certeza que vai acabar se tornando o gelo mais raro do Free Fire. E caramba, é uma roleta que ainda pode vir 999 dimas. É isso, é esse. Vamos pular as cenas aqui e vamos girar de vamos começar girando de 1, só pra sentir o grau. Ganhei uma caixa. Mais uma caixa. Mano, vamos girar de 10. Eita, já pensou se vem 999 dimas? Nossa, aí seria muita sorte, né? Seria muita sorte. Olha, a gente tem que pegar pelo menos o gelo. É. Eita, ganhou a skin masculina daquela feminina. Meu Deus. Tamo junto. Ó, de mão a banana desse evento já não vai sair, né, rapaziada? Ganhou várias caixas aqui também. Vai dar pra girar agora só de 19. 19. Ai, vem, gelinho. Nossa, eu acho que não vai vir o gelo. Aquela sorte royale acabou sugando muito dos nossos dimas. É. Eu não acredito nisso. Acabou os dimas, eu acho. Acabou os dimas. Mas ganhou aqui, ó, a skin do pet relâmpago. Eu não sei se tu tem. Ah, eu não sei, acho que eu não tenho. Também ganhou a prancha paredão. E também ganhou um paraquedas. Infelizmente, o gelo não veio. Mas, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar mais 1.000 dimas. Pra tentar pegar esse gelo. Pelo menos tentar a gente vai. É, vamos tentar, né? Espero que conseguimos. É, porque os dimas estão muito caros. Vai comprar 1.000 dimas e é quase 50 reais. É muito caro, família. Vamos lá. Eu tenho fé que a gente vai pelo menos ganhar um 99 dimas, pelo menos. É, pelo menos 99 dimas, ó, né? Vai roletinha. Caixa. Cara, olhar pra roleta girando assim dá muita agonia. Aham, muito. A gente fica nervoso demais. Eu acho que é melhor Sim. pular esse efeito, porque são 10 giros. Dá pra me clicar e pular? Não, não dá, cara. A gente vai ter que pular essas cenas, ó. Pular cenas. Pronto, ganhou muitas caixas. E eu vou abrir essas caixas já,
Mais uma skin repetida. Nossa. O gelo que é bom na... Ai, 99 dimas. Ó, já ganhamos 99 dimas, é. Que é quase um giro. É. Como a gente ganhou... Mentira! Meu Deus, como você ganhou o jogo, cara? O giro especial fez a gente conseguir pegar o gelo. Ou seja, você que quer pegar o gelo angelical, rapaziada, vou gastar todos os dimas aqui, vamos torrar aqui tudo. Ou mais 99 dimas. Vamos lá, vamos ver se a gente pega o 999 dimas. Se pegar o 999 dimas, eu não gasto, deixo aqui pra... Mais 99. Meu Deus! Podia ser 9999, é. Né? Mais um 9zinho. E é isso. Girar de 19. Já pensou? Tu gasta 19 e ganha 999. Nossa! E é isso. Muito obrigado por aparecer no canal, Júlia. Tem algum recado aí pra dizer pra galera que sonha em ganhar dimas, que sonha em aparecer aqui no canal ou até no Luan Entre Gema? Gente, nunca desisto dos seus sonhos. Eu nunca imaginei que eu estaria aqui com o Luan, né, gravando. Mas, nossa, é muito bom e eu consegui. Então, é isso. Nunca desista que você com certeza vai conseguir. É nóis. Um abraço, rapaziada. Tamo junto, fiquem com Deus e até a próxima.